hardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course. Olá pessoal, então hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês um vídeo que vocês me pediram muito, deram muito like, deram muitos comentários em outros vídeos pedindo esse vídeo em especial, que é o vídeo do tour pela minha peixadeira. Eu já tenho um vídeo aqui no canal, que eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês conferirem, que é onde eu ensino como que eu organizo, como que eu faço na minha penteadeira. E também em um vídeo onde eu mostro como eu já fiz uma penteadeira, que era a penteadeira antiga que tava aqui, todos os passos a passos, tudo aquilo que eu tinha e que eu usei pra fazer. Eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês conferirem, tá? Então se vocês quiserem conferir o tour por essa nova penteadeira, vem comigo! Pessoal, aqui eu organizo todos os meus acessórios. Aqui eu tenho os meus anéis. Tem alguns pingentinhos que eu deixei aqui pra ficar mais fácil. Meus colares. Aqui mais poladinho tem algumas pulseiras. Pulseiras com lastec. Pulseiras de argola. Aqui tem braceletes. Outras pulseiras de argola. Vindo pra cá, eu tenho os meus relógios. Tem esse. E tem alguns acessórios que eu acho mais delicado e eu preciso que esteja dentro dessas caixinhas, dentro desses saquinhos de saquinhos de tule. Aqui eu tenho mais algumas pulseirinhas, tem outra caixinha. Nesse meio aqui, eu gostei de dividir aqui essas pulseirinhas nesse estilo. Eu até tenho umas outras aqui, mas é só porque constar, né? Mas eu quis separar nesse estilo. Aqui eu tenho pulseiras que são assim, mais prata. Pulseiras que não são douradas. E desse ladinho aqui, eu tenho pulseiras douradas. Aqui. Então eu gostei de dividir assim, porque fica mais fácil de encontrar. E aqui eu tenho aqueles colares pequenos, assim, olha. Aqui eu tenho um pingente solto. Essa aqui já tá bagunçada. Ó, esses colares assim mais fininhos, que eu gosto de deixar assim mais soltinho, mais largo, pra não ter problema de embaralhar tudo. Aqui eu tenho os meus brincos maiores. Aqui atrás eu tenho algumas caixinhas de acessórios também. E aqui eu tenho os brincos maiores. Então eu organizei aqui os coloridos, aqui os de argola, aqui os mais delicados, os pretos, os mais coloridos e assim sucessivamente. Os médios, os bem pequenos e assim por diante. Já aqui nessa primeira gaveta, eu separei todas as coisas de pele. Então aqui eu tenho as bases, os corretivos. Aqui do lado eu tenho os primers, pó. Aqui eu tenho iluminador e blush, vou deixar aqui, né? Desse lado eu tenho outras bases, lá atrás eu gosto de deixar BB Cream e bases que eu ainda não usei. E aqui eu tenho as paletas maiores, de contorno, corretivo e assim por diante. Dentro da gaveta eu tenho aqui batons, rímel e delineador. Então aqui eu dividi por gloss, aqui eu tenho gloss, aqui eu tenho batons. Sendo da escala do pink, pro mais laranjado, pro vermelho, aqui o marronzinho. E terminando com o roxo, que tá mais bagunçadinho. Lá atrás eu tenho manteiga de cacau pra gravar vídeo, que eu deixo alguns remédios, né, que eu uso mais no dia a dia. Aqui eu tenho batons mates. Aqui eu tenho lápis pra olho, aqui lápis pra boca, as máscaras de cílios. E aqui por fim, minha terceira gaveta, eu tenho todas as minhas sombras. Aqui eu dividi em sombras com glitter, sombras unitárias. Aqui eu tenho uma caixinha da Urban Decay e a paleta. Aqui dentro tem outra paleta dessa que eu gosto bastante, que é a Make Basics. Da Fusa, vou pegar pra mostrar pra vocês, olha. Então eu tenho várias aqui, eu deixei todas juntas. Aqui eu tenho as minhas paletinhas da Contengana, maravilhosas. Vou abrir aqui pra vocês verem. Lindas. Aqui eu tenho minha paletinha da Carly Baby, que eu também vou abrir pra vocês verem cada cor maravilhosa que tem nela. Aqui eu tenho outra paleta. Paleta da Louis Sense. Aqui eu tenho outros
Da contém 1 grama. Que são sombras sanitárias, outros tojinhos. E essa é basicamente a minha organização da paleta, das paletas e das sombras sanitárias. Nessa quarta gaveta eu tenho os meus cílios postiços maravilhosos. Aqui eu tenho a caixinha da minha Beauty Blender. Aqui eu tenho esponjinhas de silicone, outras esponjinhas bem sujas que precisam ser lavadas. Aqui eu tenho Curvex, molde para sobrancelha e apontadores. Então eu gosto de deixar eles juntos aqui para ficar mais fácil de encontrar. Aqui eu tenho máscaras para cílios. Tem uma branquinha, uma preta. Tem esse aqui que eu gosto de deixar junto porque eu gosto de prender minha franja na hora de colocar os cílios. Tem umas outras colinhas e o principal, uma pinça, né? Aqui atrás eu tenho todos os meus pincéis. Eu gosto de deixar organizado eles por tamanho. Então vocês podem ver que tá. Tá que eu mexi, eles não estão bem organizados. Porém, é do menor, maior para os menorzinhos. E aqui tem um lá. Aqui eu tenho mais uma caixinha de cílios. Tem uma paleta aqui que eu gosto de deixar aqui porque é de sobrancelha, que eu uso bastante. Então essa é basicamente a minha quarta gaveta. Aqui na última gaveta eu tenho os meus perfumes, lencinhos umedecidos, lencinhos de papel. Então ficam todos os meus perfumes aqui. Tem da Boticário, contém 1 grama, Rinoder, Up, que Boticário também, Prada. Então... espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de dar um like, se inscrever no canal, ativar o sininho, se verem todas as notificações de cada vídeo novo que eu posto aqui no canal. Tá vindo muita novidade por aí e eu quero muito que vocês acompanhem. Então eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Um mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau!